explicar para a gente, na prática, o que que prevê essa portaria? Bom, esta portaria, ela vai fazer duas ações. A primeira é acompanhar todos os processos de notificação, de inquérito e de ação judicial envolvendo violência contra lésbicas, gays, travestis e transexuais. E a outra ação é uma ação de acolhimento e de acompanhamento das vítimas destes casos de violência. E também uma parceria para que nós possamos cada vez mais preparar os nossos profissionais da segurança pública para atuar nestes casos. Então é prevenir, acompanhar todo o processo de punição da violência e de acolhimento das vítimas. Como é que a comissão vai acontecer? Ela vai se reunir de tempos em tempos? Já está estipulado isso? Na prática, o que ela vai fazer? Assim, como é que vai ser feita essa análise? Nós vamos ter agora a organização do trabalho da comunidade, da comissão, e praticamente os ministérios envolvidos já têm pessoas na sua estrutura que cuidam desta temática. Então nós vamos fazer exatamente a aproximação para o trabalho intersetorial mais intenso no acompanhamento, né, da punição da violência e do acolhimento das vítimas. Então o Ministério da Saúde, a Secretaria de Política para as Mulheres, o Ministério da Justiça, a Secretaria-Geral e a Secretaria de Direitos Humanos já tratam deste tema. Então agora nós vamos tratar de forma articulada e conjunta. Ministra, esse acompanhamento que a senhora explicou, queria que a senhora detalhasse para a gente. Como é que é? Agora, num boletim de ocorrência, vai ter uma descrição diferente? Como é que vai ser na prática? Bom, inclusive, um ministro Chiorro já colocou que nos casos onde é atendido pelo Sistema Único de Saúde, já vai ter ali o registro quando é por qualquer tipo de violência, quando é motivada, né, uma pessoa pelo não respeito à sua orientação sexual. Então, isto vai nos permitir acompanhar já desde a notificação, aí as nossas ouvidorias vão permitir acompanhar a abertura do inquérito, né, junto com o Ministério da Justiça, e também depois o processo judicial para que a punição aconteça. E enquanto isto, a nossa rede da saúde, das mulheres, dos direitos humanos vão trabalhar na lógica de acompanhar e acolher esta vítima para que ela possa ter o tratamento, o acompanhamento adequado. Isso vai acontecer a partir de quando? Bom, a partir de agora, né? Nós vamos estar estruturando para... Como eu já disse, os ministérios já atuam nesta área, mas atuam de forma separada. O nosso grande objetivo com a portaria é integrar o que a Secretaria de Direitos Humanos, das Mulheres, Secretaria-Geral, Justiça e Saúde já atuam nesta linha, né, de atender a questão do combate à violência e o acolhimento das vítimas de violência LGBT. Caso a situação não vá parar no SUS, a pessoa não precisa recorrer a um hospital, mas vá à polícia. Na polícia também vai ter essa descrição da orientação sexual? Não, porque as polícias são estaduais e nós não temos esta interferência. Mas nós temos os nossos DISC, né, DISC 100, DISC 180, e as ouvidorias, né, tanto da Secretaria de Direitos Humanos quanto da Secretaria de Política para as Mulheres, que nós acolhemos muitas denúncias. Então, aquilo que não vem pelo SUS e vem pelos DISC, né, ou pelas ouvidorias, nós vamos ter plenas condições de acompanhar. Eu já aproveito para divulgar. Tem violência, sofreu violência, assistiu uma violência, DISC 100 ou DISC 180 para a gente poder tomar as providências. E, ministro, por fim, eu queria que você comentasse o relatório da Human Rights Watch, falando, né, principalmente das polícias do Rio e de São Paulo. Elas causaram mais de 900 mortes só nos primeiros nove meses do ano passado. Como é que você enxerga esse relatório? Quais as medidas do governo para melhorar? Esta semana nós tivemos vários indicadores da violência que precisa ser enfrentada pelo país, por todos os poderes, né? Então, o Pacto Nacional de Enfrentamento à Violência, ele apenas com a publicação do relatório, ele apenas reforça a necessidade deste pacto. Porque nós temos crescimento no índice de homicídios de adolescentes,
crescimento, entende, da violência LGBT, né, que hoje foi colocada aqui, e no relatório do Human Rights também o crescimento da violência na ação das forças de segurança. Então, o encaminhamento da PEC para a corresponsabilidade de União, Estados e Municípios na questão da segurança é algo fundamental, que é o compromisso feito pela presidenta Dilma na campanha, e este pacto nacional que vai envolver não só União, Estados e Municípios, mas também Legislativo e Judiciário, ele é absolutamente necessário. Nós não vamos conseguir enfrentar as questões de segurança pública, de sistema prisional, de drogas, sem que a gente construa esse pacto com a corresponsabilidade de todos os poderes e de todos os entes da federação. Ministra, como você vê o arquivamento aí do projeto de lei que criminalizava a homofobia? E essa comissão é, de certa forma, uma resposta. O que vocês pretendem fazer em relação a isso? Eu também ia puxar isso. Como é que o governo trabalha para aprovar a criminalização? Bom, em primeiro lugar, nós vamos aguardar agora a eleição, né, que acontece domingo, a constituição das comissões, né, tanto da Câmara e do Senado, para a gente poder estabelecer a nossa estratégia para que o Congresso Nacional finalmente aprove uma lei criminalizando a homofobia, como já tem lei para criminalizar a violência contra a mulher, a Lei Maria da Penha, e o racismo. E para nós, enquanto o Congresso não aprova, nós temos que tomar as providências. Então a portaria hoje já é uma ação nesta linha de combater, né, a violência, e a outra é a posição que eu volto a realçar do Procurador-Geral da República. Enquanto não houver uma lei específica, aplica-se a lei geral, que é a do racismo. Essa comissão estudou a possibilidade de outras classes que se sentem discriminadas, como os nordestinos, outros mais, também levantarem grupos para criarem leis específicas? Olha, esse é um debate que a gente acompanha aqui na Secretaria de Direitos Humanos, porque, volto a dizer, todos têm o direito de ser o que são. É, todos, entende? Então, e ninguém pode ser discriminado, nem sofrer violência, nem preconceito por ser o que é. E, portanto, quando a gente percebe que determinadas situações se tornam mais graves, nós temos tomado as providências, acompanhando, inclusive, um dos indicadores que para nós é muito relevante, que é o do nosso Disque 100, né, onde as denúncias chegam. Então, providências são adotadas exatamente quando nós somos acionados.